Anything I say will come off as wrong, and you're not alone. Something feels out of place, but you have no doubt. It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. Oh, now that you feel some type of way, girl, you don't say it to my face, oh. Just say it to my face. Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é quarta-feira, já tá de noitinha aí, são 6h30 agora. E eu comecei a preparar meu jantar aqui e vou compartilhar com vocês. Vai ser jantinha simples mesmo, durante a semana aí, né? Daqui a pouquinho a Ender chega do serviço. Eu acho que hoje ele traz o Paulo aqui pra casa, então vai ser um jantarzinho aí em família. Espero muito que vocês gostem. Deixe seu gostei aqui já no início do vídeo. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e bora para mais um vídeo. O arroz já tá aqui então semi-pronto, ó. Eu vou fazer esse frango a passarinho, vou fazer ele na air fryer. Mostrei para vocês que eu comprei na compra, né? Mas engraçado, eu tava lendo aqui, ele não vem temperado. É tão gostoso, né, aquele temperinho que já vem no frango, mas eu vou temperar aqui então do meu jeitinho mesmo. E aqui, gente, eu achei bem engraçada essa embalagem aqui, ó. Ela tem esse fechamento aqui, né, ó. Esse fechamento zip que eles falam, né? Que aí se você quiser, você pode tirar só a quantidade que você quer usar e pode lacrar aqui a embalagem novamente, ó. Com uma mão só não vou conseguir. Vou tirar aqui e mostro pra vocês. Aqui, tá vendo, gente, ó? Dessa forma aqui, ó. Aí você tira a quantidade aqui que você quer e depois lacra novamente. Só que aqui no meu caso, eu gosto de pôr numa vasilhinha ou num saquinho e embalar daquele jeitinho que vocês sabem. Porque o tanto que eu for tirar aqui, ou se eu não fizer tudo, vai sobrar pouca coisa. E pra deixar nesse sacão aqui, aí ocupa muito espaço no freezer. Virei aqui nessa vasilha, ó. E eu vou lavar ele aqui então, deixar escaldando aqui um pouco no vinagre, porque tá cheio daqueles trenzinhos amarelos, esses negocinhos aqui, gente, ó. E eu sou meio nojenta, sabe? Aí eu vou lavar ele bem com água e vou deixar escaldando um pouquinho no vinagre. Lavei aqui então, e a maioria dos pedacinhos tá sem pele, mas os que veio com pele assim, ó, eu acabei deixando mesmo, vou deixar fazer dessa forma. E aí agora eu vou pôr vinagre aqui pra mim deixar escaldando aqui. E daqui a pouquinho eu vou e tempero ele. Eu vou fazer uma batata gratinada. Minha mãe sempre faz, fica muito gostoso, gente. E aí eu vou descascar então as batatas. Daqui a pouquinho eu vou picar ela em rodelas, mas ao invés de picar assim, eu vou picar ela assim. Ai, gente, eu me confundo, estendi horizontal, diagonal, sei lá o quê. Mas ao invés de ser aqui, assim, nessa rodela menor, é aqui, tá? Atravessando ela dessa forma, assim, ó. Say it to my face.
prontinho aqui então. E as batatas, ó, elas cortei elas assim, né? E tem que ficar mais ou menos uma espessura de uma caneta, mais ou menos, de um dedinho, sabe? Um pouquinho mais grossa. E agora eu vou colocar no fogo e vou deixar ela pré-cozinhar. Vou colocar um pouquinho de sal, já para ela ir pegando aí um gostinho, né? Eu vou colocar aqui então. E esperar ela ficar pré-cozida, né? Pré-cozida quer dizer, gente, que para deixar ela mais firme, tá? Não deixar ela cozinhar muito, não. Senão fica muito ruim depois. Já escorri aqui então o vinagre. Vou temperar aqui já para esse frango pegar um gosto, né? Vou colocar aqui um pouquinho de alho. Vou colocar aqui um pouquinho de páprica picante. Eu não cozei, então vou colocar pouquinho, né? Porque eu tenho medo de não ficar bom. Vou colocar o colorau também, um pouquinho de colorau, para dar uma cor, né, nesse frango. E chimichurri. Agora sal. Vou mexer aqui. Eu gosto de mexer com a mão mesmo, gente, porque assim eu acho que pega mais tempero na carne. Olha que bonita a cor desse frango, ó. Já tirei a batata aqui então, ó, do fogo. Depois que levantou fervura, deixei mais ou menos aí uns 5 minutinhos, tá? E aí ela tá no ponto bom, não tá desmanchando, tá durinha ainda. Vou começar a preparar aqui o creme branco, né, que vai na batata gratinada. Vou colocar uma colher assim de sopa, né? Na verdade não tá muito cheia, ó, uma colher de sopa de margarina ou manteiga. Pouquinho de alho, esperei dissolver aqui a margarina. Vou colocar aproximadamente meio litro de leite, porque é pela quantidade que eu tô usando aqui de batata, tá? Eu usei ali 5 batatas grandes. Acho que meio litro de leite dá. Vou colocar também um pouquinho de sal. Vou esperar um pouquinho. Quando eu ver que estiver quase levantando fervura, aí eu vou colocar a maisena. Aí eu mostro para vocês. Já tá quase levantando fervura. Eu diluí aqui num pouquinho de leite, ó, 2 colheres de sopa de maisena. Eu vou colocar essas 2 colheres e vou ver se vai ficar no ponto. Se não, eu vou colocar mais e aí eu falo para vocês, tá? Porque geralmente, gente, eu faço tudo no olho. Não tem medida para as coisas, não. Pronto, ó, deixei ficar até borbulhar aqui, né? Até ferver. E o ponto que eu queria era esse mesmo, gente, ó. Fica tipo um mingauzinho, sabe? Não muito grosso e nem ralinho. E aí, as 2 colheres de maisena, então, foi o suficiente. Já vou desligar aqui, então, pra gente já começar a montar aqui a nossa batata.
Esquentei um pouco aqui de margarina, ó, uma colher de sopa, e vou colocar no fundo do refratário aqui. Lembrando, gente, que é o modo que eu preparo, tá bom? Cada um aí faz da sua forma. Aí untei então aqui o fundo da forma. Vou colocar então as rodelas de batata até forrar o fundo. Agora então eu venho com o molho aqui, ó, molho branco. Vou colocar agora parmesão ralado. E assim por diante, tá, gente? Batata, molho e parmesão. Coloquei a batata, o molho. E aí, agora eu vou finalizar aqui com mussarela e orégano, tá? Eu vou colocando aqui, ó. Seis fatias deu para cobrir aqui a travessa toda, mas eu coloquei oito fatias, né? Porque o que eu já tinha colocado aqui já tinha separado para fazer, aí coloquei oito fatias. E eu vou deixar aqui na descrição do vídeo direitinho, tá? Quais que foram os ingredientes, o que que eu gastei, o tamanho aqui da minha travessa. E agora eu vou colocar orégano, né, gente? Porque vocês sabem que não pode faltar o orégano. Pelo menos aqui em casa não falta. A quantidade que eu fiz, gente, de batata, de molho branco, deu certinho aqui, ó. Não sobrou nem um pouquinho, graças a Deus, né? É ruim quando sobra assim, que a gente tem que ficar acrescentando, colocando para mais. Mas aqui, graças a Deus, deu tudo certinho. E então, vou levar agora no forno pré-aquecido a 200 graus. Vou olhar aí mais ou menos quanto tempo fica, mas geralmente vai ficar bem gratinadinho. Fica mais ou menos uns 15 minutos, mais ou menos, tá? Mas eu vou olhar aqui porque depende de forno para forno. Aí eu vou olhar direitinho e falo para vocês o tempo que ficou. Terminando de preparar as coisas aqui, meu frango ainda tá na air fry, a batata já tá no forno. Agora eu vou fazer só o feijão e um suquinho pra gente aqui. E olha só quem que chegou aqui, gente. Eu! Ei, O gente! Ainda chegou do serviço, trouxe o Paulo O também, Paulo ó. também tá aí, ó. Paulo Fala tá aí, dá aí, aqui. Brás. Fala aí, vai aí. E aí, então, vou terminar de preparar aqui já pra gente jantar, né? Porque senão. Já tô com fome, gente. Cheguei, ó, daquele Pois jeito. é, Barriga lá nas costas. já chega e começa a pressionar, gente. Não, Detesto fazer as pressionando coisas não. na pressão. É, vai estar tá pronta ainda não? Mas quando a gente filma demora um pouquinho mais, mas é isso, já tá quase prontinho aqui. Vou só fazer o feijão então e o suquinho pronto. Já deixa um like lá, gente, ó. Ficou pronta aqui então a nossa janta, ó, o arroz aqui, branquinho. Olha essa batata, gente. Que delícia, ficou bem bonita. Ficou mais ou menos 15 minutos no forno. Eu comecei com 200 graus, depois de uns 5 minutinhos eu coloquei 220, tá? Aqui, ó, o frango que eu fiz na airfryer e o feijãozinho aqui, gente. Aí fiz também aqui, ó, um suquinho de abacaxi com laranja e montei aqui uma mesinha simples pra gente, ó, com esse jogo americano que a Laís me presenteou, lindo. E a Laura tá ali, gente, eu não mostrei ela ainda pra vocês. Oi, gente. Tá ali junto com o Paulo. Vamos agora jantar então. Oi.
Terminamos de jantar aqui então. Aí eu vou lavar então essas vasilhinhas, né, para deixar a pia ok para amanhã. O fogão ali, ó, não tá muito sujo, mas vou passar um paninho ali com detergente, um vinagre para finalizar. E então é isso. Eu lavei as vasilhas durante aí o jantar, quando eu fui tava preparando, né, fui lavando, então sobrou pouquinho. Então agora eu vou lavar aqui para deixar tudo em ordem para amanhã. É mesmo? Prontinho aqui então, ó, já tá tudo organizado, né? As vasilhas eu vou deixar secando aí mesmo, amanhã eu guardo. E que bom, né, gente, acordar assim já com a pia limpinha, sem vasilha, já dá para fazer o cafezinho aí tranquilo. Bom, gente, sentamos aqui para mostrar para vocês mais recebidos aqui do canal. Inclusive, já chegou, já tem um tempinho, gente, eu tava aqui morrendo de ansiedade para mim abrir, mas eu tava esperando ter a oportunidade para mim gravar aqui, para mostrar, né, para abrir aqui juntamente com vocês. Então, gente, eu vou abrir aqui o primeiro, é esse daqui, ó, tampando a Laura, né? O primeiro é esse daqui. Esse, gente, é da Beth Silva, ela é de Ponte Nova, Minas Gerais, minha conterrânea aqui. E inclusive, ela é da mesma congregação que eu, gente. Eu sou da Igreja Cristã Maranata e ela também, olha que legal. E a Beth, ela me mandou uma mensagem lá no Instagram, né, falando que iria me enviar um mimo. Ela colocou assim: eu vou enviar uma lembrança. É, todos nós simpatizamos muito com você e com sua irmã Letícia. Muito obrigada pelo carinho, Beth. Que Deus te abençoe grandemente, você e sua família aí, tá? Vou abrir aqui então, gente, para ver o que que a Beth mandou pra gente. Vamos ver. Peguei até uma tesoura aqui, gente, porque veio tão embalado. Olha só, gente, já tá abrindo aqui. Olha que lindo, gente. É uma colcha para cama, olha que lindo! E é rosa ainda para me colocar na minha cama. Ai, que lindo! Como eu disse para vocês, né? Tô equipando aí a casa aos pouquinhos com algumas coisas rosa. Tô pondo aqui, tô tomando a cara da Lá. Algumas coisinhas rosa. Olha, gente, que maravilhoso! Ó, desse lado, essa estampa aqui, né? Floral, com as flores maior, ó. E desse lado aqui, essa estampa menorzinha, olha para vocês verem. Que lindo, que bom gosto. Muito obrigada, Beth. Na próxima troca, eu já vou colocar ela lá na minha cama. Eu já tô doida para me vê-la lá, vai ficar maravilhoso. Vou pegar aqui a outra caixa, então. Olha o tamanho dessa caixa, gente. Essa daqui, eu tô aqui tampando a Laura, né? Toda hora que a Laura é baixinha. Essa daqui, quem me enviou, gente, foi a Jane Sena. Ela é de Carpina. Ela diz que fica 52 quilômetros de Recife, que é a capital de Pernambuco, né?
Ela colocou lá pra mim, assim, no Instagram. Inclusive, se você não me segue lá no Instagram, vou deixar passando aqui embaixo, você vai lá e me segue lá também, tá bom? Ela mandou assim: estou mandando um mimo pra você, com muito carinho que tenho por você. Espero que goste. Um beijo, Jane. Muito obrigada pelo carinho, tá bom? Vou abrir aqui então. Peraí que tá meio grandinho. Não acredito, vocês são demais, gente. Ai, gente, é só Deus para retribuir, viu? Olha para vocês verem, gente. Olha o que que ela me mandou, gente. Não acredito. Nossa, agora vai facilitar muito mais na limpeza. Às vezes a casa não tá nem tão suja assim, né? A gente quer passar um paninho e tem que ficar lá toda hora agachando, torcendo o pano no balde. Nossa, isso daqui é bom demais, gente. A Letícia comprou um e diz ela que tá gostando demais do dela, sabe? Nossa, nem acredito. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu abrir aqui. Ai, eu tava morrendo de ansiedade para abrir. Olha aqui. E ele é grande, gente. Olha o tamanho dele, é muito grande, ó. E é da Amor, gente, que ó. É da Amor, né? É, que ó, ele é da Amor e ele é 13 litros. Coloquei a caixa aqui no chão para mim ver direitinho. Olha aqui, gente, vem o cabo, né? Nem sei se eu vou saber usar. Nem sei se eu vou saber usar isso daqui, mas a gente aprende. Olha que legal, gente. Encaixa aqui, né? Ó. Encaixa aqui. Ah, depois eu olho direitinho aqui e vejo como que funciona, gente. Tô sem palavras, gente. Agora eu vou ter forro de cama novo, né? E ainda vou facilitar na minha limpeza e mostrar para vocês aí meu dia a dia. Vai ficar bem mais prático. E sem palavras mesmo, é só Deus para retribuir esse carinho de vocês aí. Muitas vezes, né, eu vi aí nos comentários: Laís, compra um mop para você, vai facilitar demais. É, Laís, compra um aspirador. Laís, compra isso. Laís, compra aquilo. Gente, não é fácil, né? Essas coisas não é, são baratas, né? E a gente acaba que vai surgindo outras prioridades aí. Como vocês viram, é as compras do mês, quase que o dinheiro vai todo só para alimentação, né? R$ 700 no mês aí só de alimentação. Então fica complicado, às vezes, você encaixar uma coisa ou outra. Tudo é no tempo de Deus mesmo. Deus vai encaminhando as pessoas aí para estar abençoando a gente e vamos seguindo em frente. E eu só tenho a agradecer a vocês pelo carinho, por me acompanhar aqui, né? Por ter se preocupado aí, né? Em mandar para mim esses mimos aqui que eu vou usar aqui na minha casa com muito carinho mesmo. E sem palavras, muito obrigado a Jane e muito obrigada aí a Beth, tá? Que Deus abençoe vocês grandemente, a família de vocês, que prospere muito na casa de vocês, que não deixe faltar nada para vocês aí, tá bom, gente? Muito obrigada mesmo de coração. E eu vou encerrar esse vídeo aqui. É, não se esqueça de deixar o seu gostei aqui para mim, que é muito importante para a divulgação do canal, tá? E compartilhe o canal também, gente, para a gente crescer, né? O dia que esse. Hoje é quarta-feira, o vídeo vai no sábado. Eu não sei se a gente vai já ter batido aí a meta dos 30 mil, mas eu já tô aqui torcendo para chegar nos 30 mil. A nossa família tá crescendo. Compartilhe o canal aí com seus amigos, com os familiares. Tem muitas meninas que me mandam mensagem lá no Instagram falando: Laís, veio visita aqui em casa hoje. Coloquei todo mundo para inscrever no seu canal. Eu fico muito feliz pelo carinho aí de vocês, tá? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!